Crianças, olá família, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu estou bem, estou aqui com mais uma videoaula e hoje eu trouxe a história do gato xadrez. Isso mesmo, a história do gato xadrez. Então já fica aí, tá, crianças, com o papai, com a mamãe e com quem estiver em casa. E vamos ouvir a história que a Prof. Fernanda agora vai contar, tudo bem? Vamos dar início com nossa música? Agora é hora da história. Vamos quietinhos ficar, vamos prestar atenção, dar asas à imaginação, porque agora é hora da história, agora é hora da história, agora é hora da história, já vai começar. Era uma vez um gato xadrez caiu da janela e foi só uma vez. Caiu da janela. Era uma vez um gato azul. Levou um susto, fugiu pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta pro espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer, ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez o gato colorido. Brincava com seus amigos, era muito divertido. Era uma vez o gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez o gato marrom. Olhou para a gata e fez ronron. Era uma vez o gato rosa. Comeu uma sardinha tão deliciosa. Era uma vez um gato preto. Teimoso, teimoso, brincou com o esperto. Era uma vez um gato branco. Era tão, mas tão sapeca que pulou do banco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou dessa história, que conte outra vez. E vocês gostaram da história? A Pro agora vai mostrar os gatinhos para vocês direitinho, tá bom? O gato xadrez, o gato azul. Olha quantos gatinhos. A Pro vai colocar aqui, tá bom? O gato rosa, o gato branco, o gato colorido. Ops. Fica aqui, gatinho. O gato verde. O gato marrom. Ops. O gato amarelo. O gato preto. Quantos gatinhos, né, criança? O gato laranja. E o gato vermelho. Olha quantos gatinhos, crianças. Dá tchau para eles. Tchau, gatinhos coloridos. Então, crianças, vocês gostaram da história do gato xadrez? A gente agora vai encerrar com nossa música. Quem gostou da historinha, bata palma. Quem gostou da historinha, bata palma. Quem gostou da historinha, gostou da historinha, gostou da historinha, bata palma. Quem gostou da historinha, bata o pé. Quem gostou da historinha, bata o pé. Quem gostou da historinha, gostou da historinha, gostou da historinha, diga olé, olé. Então, crianças, essa foi nossa videoaula de hoje com essa história. Eu espero que vocês tenham gostado e curtido aí com a família de vocês. A nossa próxima videoaula
Vai ser uma história de uma galinha tão boa, uma galinha tão esperta. Então, não vamos perder, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!